Qual time foi melhor? São Paulo de Tele Santana ou Flamengo de Zico? Os dois times marcaram época. O Flamengo nos anos 80, o São Paulo na década de 90. Dois campeões do mundo. Flamengo 1981, São Paulo bi em 92 e 93. O Flamengo atropelou o Liverpool por 3 a 0. O São Paulo despachou Barcelona e Milan. Nesse período, o rubro-negro conquistou 3 campeonatos brasileiros, 80, 82 e 83. O São Paulo, por sua vez, foi campeão brasileiro em 91. O time base do Flamengo era o seguinte: Raul, Leandro, Marinho, Moser e Júnior. Adílio, Andrade e Zico. Tita, Lico e Nunes. Técnico, Paulo César Carpegiani. O São Paulo jogava com Zete, Vitor, Adilson, Ronaldão e Ronaldo Luiz, Pintado, Cerezo e Raí, Cafu, Palinha e Miller, técnico Tele Santana. São Paulo dos anos 90 ou Flamengo da década de 80? Flamengo ou São Paulo? São Paulo ou Flamengo? Quem foi melhor?